ao mundo de grandes responsabilidades. A partir de agora, somos todos farmacêuticos. Vamos encarar esse novo mundo e fazer o nosso trabalho com muita competência. Cumprir com nossas metas. Metas para o mestrado, metas para o doutorado, metas pessoais e metas profissionais. Metas, metas e metas. Mas e se ao invés de cumprirmos metas, corrêssemos atrás dos nossos sonhos? Sim, nossos sonhos. Hoje é o dia de resgatar aqueles sonhos mais perdidos, escondidos atrás de tantas responsabilidades, principalmente uma avalanche de responsabilidades novinha em folha, que essa nova fase nos proporciona. Uma das etapas mais importantes, a tão sonhada graduação. A sensação de que esse dia ainda estaria longe percorreu cada dia de nossos anos. A sensação sempre me causou um certo estranhamento. Eu me comprometo a colocar minha profissão a serviço da sociedade brasileira, pautando o meu trabalho nos princípios da qualidade técnica e do rigor ético. Por meio do meu exercício profissional, contribuirei para o desenvolvimento da psicologia. A proteção divina e revestida da autoridade de presidente dessa sessão solene, na forma do Regimento Geral da FAEMA e demais leis vigentes da República Federativa do Brasil, confiro o grau de bacharel em farmácia para exercer a profissão com todas as prerrogativas legais em todo o território nacional. Sob a proteção divina e revestida da autoridade de presidente dessa sessão solene, na forma do Regimento Geral da FAEMA e demais leis vigentes da República Federativa do Brasil, confiro o grau de bacharel em psicologia com formação de psicólogo, para exercer a profissão com todas as prerrogativas legais em todo o território nacional. Muita alegria, orgulho e emoção para seus pais, maridos, esposas, filhos e filhas, namorados e amigos. Eu me sinto honrada em ter sido escolhida para ser a paranifa da turma de farmácia noturno 2012, a qual considero especial e vencedora, onde levarei por toda a minha vida o lindo apelido que ganhei carinhosamente, Verox 3D. Neste momento, se faz a presença. Boa noite aos meus novos colegas psicólogos. Vou iniciar meu breve discurso com uma poesia. Os ombros suportam o mundo. Chega um tempo em que não se diz mais meu Deus. Tempo de absoluta depuração. Tempo em que não se diz mais meu amor. Porque o amor resultou inútil. E os olhos não choram. E as mãos tecem apenas o rude trabalho. O coração está seco. Mais limpos e melhores profissionais, com certeza. Eu vou dizer contar uma história. Aliás, eu sempre me emociono quando eu estou em formatura. Me emociono muito, de verdade, muito mais que casamento, aliás. Porque na formatura, quando o formando pega o canudo, ele se aproxima da frente e levanta o canudo. Mesmo inconsciente, ele está dizendo para Deus muito obrigado. E também para os familiares. Isso me emociona muito. É porque a família, eu sei o quanto a família sofre para poder formar um aluno. Os pais, os filhos, os namorados, as esposas. Eu sei o sofrimento que tem por trás de tudo isso. Até porque a minha formatura, a minha faculdade foi também muito difícil. Eu contei muito com o apoio dos meus pais. Sempre quando eu lembro, fico muito emocionado. E caros farmacêuticos, a responsabilidade de vocês é muito grande. Vocês só têm sentido aquilo que vocês aprenderam e o que vocês forem fazer, se for para o bem do próximo. Aprender para si mesmo não adianta. Nós devemos usar nossas habilidades e competências para o bem do próximo, para a sociedade, para a qualidade de vida das pessoas, enfim. Sendo útil para os nossos e para a sociedade. Vista Maria Mineto Brocani, presidente desta sessão solene, para o procedimento de encerramento.
desta sessão de colação de grau. Em nome da Faculdade de Educação e Meio Ambiente, FAEMA, e de todos os novos profissionais de farmácia e profissionais de psicologia, nós agradecemos a presença de todos nesta noite. Desejando sucesso aos novos profissionais. Parabéns e